Salve, salve, pessoal! Nosso exercício de formação de figuras no raciocínio lógico é o seguinte. Esta figura retira isto, esta figura fica isto. Isso quer dizer o seguinte. Eu tenho essa figura, vou retirar isto, na verdade, eu vou retirar isto aqui e vai ficar isto, ou seja, uma figura remanescente aqui, perfeito? Bem, para realizar essa questão, eu enfatizo o seguinte, é muito importante que você olhe a dimensão, a proporção, o tamanho da figura, para que na resposta também seja a mesma coisa em termos de tamanho. Então, olha bem, eu tenho isto aqui e vou retirar isto, perfeito? É mais ou menos o seguinte, se eu pegar essa figura aqui e conseguir transportar para cá, vamos supor, seria mais ou menos isso aqui, né? Não está muito bem desenhado, mas vamos supor que fosse isso aqui, certo? O mesmo tamanho. Então, ficaria, se eu fizesse isso, ficaria só essa parte aqui de dentro, né? Essa parte aqui todinha aqui, certo? Mas, esta parte aqui seria como se fosse um buraco na figura remanescente, certo? Bem, a partir disso, vamos então estudar as opções de resposta da banca examinadora. Olha bem, esta daqui, o item A, perfeito, é como se fosse esta figura que está aqui, perfeito? Retirando aqui uma parte, talvez que está aqui, olha, ele retirou uma parte que está aqui, ainda colocou esse traço aqui, ó. Não tem ligação com isto aqui, perfeito? Então, ele realmente retirou essa parte aqui, olha. Essa parte que está aqui, ele retirou daqui, olha. Certo? Ela ficou sobrando aqui, exatamente aqui. Ficou sobrando isso aqui não existe mais, essa parte aqui. Só que ele colocou esse traço, que está errado. Perfeito? Então, vamos continuar. Vamos verificar, então, essa daqui, olha. Se você observar essa daqui, ela é aparentemente, visualmente, exatamente igual a isso aqui, olha. É como se ele... Isso aqui, ó. É como se ele tivesse retirado somente essa parte aqui, para esta situação aqui. Portanto, essa resposta estaria errada, porque eu teria que retirar, além dessa parte aqui, que foi esta daqui retirada, né, eu teria que retirar esse complemento aqui, que é exatamente essa parte aqui, ó, certo? Bem, então o item B também está errado. Então, a gente eliminou A e eliminou B. Vamos para o item C. Olha, no item C, se observa isso aqui que eu tenho, é exatamente igual a isso aqui, olha. Eu vou até aqui, pronto. É como se o examinador tivesse retirado somente essa parte aqui, ó, de baixo, certo? E essa parte de baixo não corresponde a esta figura aqui, todinha, perfeito? Então, também estaria errado o item C. Vamos, então, para o item D. O item D, a banca examinadora colocou exatamente igual ao item C, ó. Precisa nem analisar muito, né? Não era para estar assim. E o item E, vamos verificar. Olha, o item E é o seguinte. Se você observar neste item aqui, se eu retirar isso aqui, olha, se eu retirar isso aqui da figura, perfeito? É o item E. Aí você vai dizer, professor, não é não. Mas é porque o examinador fez uma rotação, um giro na figura. Perfeito? Quando ele girou essa figura, ele obtém exatamente essa daqui, olha. Eu faço um giro nesta figura aqui, perfeito, e obtenho essa daqui. Portanto, observem aí, certo? Nossa resposta, item E. Por favor, curta nossa videoaula no like ou joinha e faça a inscrição em nosso canal de educação para a gente continuar postando mais vídeos para vocês. Tchau!